Puxa saco, vocês são baba ovo da seleção brasileira, que não é a seleção brasileira. Não me representa uma entidade que faz o que faz, não é a seleção brasileira. A seleção brasileira é a seleção de 2002, de 70, de 82, de 86, de 90, talvez, pode ser, que perdeu para a Argentina com três zagueiros, que o Lazarolho. Pô, a CBF tentou atrapalhar durante quantos anos eu sou, a minha cabeça é pedida aqui na Band? Por causa de CBF? Por causa de treinador? Há mais de 20 anos! Há mais de 20 anos que eu falo essa vergonha! 2006, Vegas, uma vergonha, zona, caipirinha, um monte de coisa errada! 2010, África do Sul, uma vergonha, o melhor jogador estava com o joelho machucado! Que é o Kaká e repórter daqui falou que não voltou da Copa do Mundo da África operou o joelho o Kaká 2014 uma vergonha o que foi feito aqui uma vergonha o que vocês fizeram com o Pelé vocês não deixaram o Pelé nem dar o chute inicial e nem a final ele não entrou no Maracanã o Pelé o Pelé o Pelé não entrou porque eu acho que ele tinha uma... Ele era, ele era um contrato comercial, não sei com o que. Mas isso é mais importante. Mas legal é bater nos outros, né? Legal é ter 20 milhões de renda, né? Legal é isso.